Ô, Eu Clara. tenho que aparecer o meu rosto? Só um minuto. É, fica a seu critério mostrar a sua imagem ou não. Eu queria ver a maneira como você gesticula, certo? Como é que está o desenvolvimento da sua fala, né? Das suas expressões faciais. Isso é importante para que eu possa fazer a checagem. Tudo bom, Clara? Aí fica a seu critério, se você quiser ir para o YouTube, se não quiser. Alegria ver você, Clara. Não, eu estou muito feia, pelo amor de Deus, me Não, desculpe. relaxa. Tá bem legal o cenário. Você tá bem organizadinho, tá? É, fica à vontade para iniciar a sua fala. Eu não vou estar aqui, E mas é o um... tablet que é do computador, então. Tá excelente, tá muito boa. E essa Ok. posição é legal porque é horizontal, né? Como eu estava indicando para os colegas. Quem for fazer a gravação pelo celular, faz a gravação com o celular deitado, tá certo? Tá? É, ou então abre a câmera com o celular deitado. Justamente para não ficar aquela borda. Então, isso aí já é legal, Clara. Então, pronto. A palavra é sua, por favor. Tá. A minha voz deve estar um pouco estranha, porque eu tô doente, tá, gente? Não, não dá para perceber. Tá bem legal, assim. Tá tranquilo. Vou falar sobre a série Sex Education, né? Já tá dizendo aí. E é uma série muito legal da Netflix, que eu recomendo muito, tipo, quebra muito tabu. E é muito interessante. Eu vou falar um pouquinho mais depois. Pode passar, Léo. É uma série de televisão britânica, comédia dramática, e ela foi criada por Lauren Young e estreou em 11 de janeiro de 2019 na Netflix. Eu vou falar um pouco, tipo, muito resumo da primeira e da segunda temporada, e depois eu vou falar sobre alguns assuntos que aborda daqui da história. Na primeira temporada, o inseguro Otis tem resposta para todas as questões sobre sexo, graças à sua mãe, que é terapeuta sexual, apesar de ainda não ter perdido a virgindade. Por isso, juntamente com Maisie, uma colega da turma rebelde, ele resolve montar a sua própria clínica de saúde sexual na escola para ajudar os outros estudantes. Já na segunda temporada, depois de enfrentar as confusões de abrir a clínica de saúde sexual para os estudantes de sua escola, Oz está num relacionamento sério com Ola, tentando esquecer os seus sentimentos com Maisie e ter uma vida normal. Mas quando uma suposta epidemia de clamídia se espalha pelos alunos do colégio, Oz vê na obrigação de voltar a aconselhar. Essa parte da série é muito legal, porque é tipo epidemia de clamídia, sério. Mas enfim. Eu vou dar um teste aqui no celular, que eu vou ficar olhando para cá e para cá. Tá, fica à vontade para improvisar também, né? Aí você vai estabelecendo os diálogos, os colegas vão comentando aqui, a gente pode compartilhando a fala deles também, tá? Tem muita gente elogiando o teu trabalho, acho que você está vendo aqui, né? E é uma coisa que eu acho muito positivo. Oi? Voltar para lá, Léo? Voltar lá para a história. Posso sim. Vamos lá. Pronto. Ok. Tá. O primeiro assunto que é praticamente assim, foi o que mais me chamou a atenção na série. Eu não sei se eu tô olhando pra mim ou pra câmera, peraí. É, você olha para a lente da câmera, dá a impressão de que você está olhando para a gente, entendeu? Mas É, você pois é, tá. porque eu fico olhando pra mim. Tá Tu bom, vou olhar olha pra câmera. para a lente, é. Vai lá, fica à vontade. Eu acho que, tipo, uma das coisas mais legais é você poder falar sobre assuntos, sobre seus desejos, anseios, inseguranças. E, tipo assim, eu acho que com sexo não é diferente. Ou relação sexual também. E na série é muito legal porque fala sobre a falta de libido, fala sobre a masturbação, tanto feminina quanto masculina. Fala sobre virgindade, orgasmo, fala sobre a pílula do dia seguinte. E, tipo, são vários casos com histórias que muitas pessoas podem se identificar com alguma delas. Então, tipo, é muito legal. Muito legal mesmo. Outro assunto que aborda a série é a diversidade. Tipo, normalmente tem sempre aquele clichê, né?
aquele menino branco, alto, louro, hétero. E, tipo, a série foge totalmente desse estereótipo. Deixa eu só dar um pressinho aqui. Não, tranquilo. Ó, pense. O atleta estrela é um menino negro. O protagonista e o coadjuvante têm orientações sexuais diferentes. E ainda assim são melhores amigos. O crush coletivo é um francês com ascendência palestina. A jovem de cabelo rosa é abertamente feminista. As amigas descobrem que se gostam. O vizinho é cadeirante. A colega de teatro é assexuada. Ou seja, raça, gênero, classe ganham outro teor nas mãos do roteirista da série. O que essa série tinha tudo para ser um clichê, né? E o mais legal é que ela foge totalmente disso. Ela aborda os temas com tranquilidade. Não tem todo aquele drama, é uma coisa mais saudável. Os personagens são bem complexos e profundos. Então, tipo, é muito legal. Tem um personagem que no começo eu odiava ele, que é o Adam. Só que, tipo, na segunda temporada, no final, foi tipo, o personagem evoluiu muito. Isso mostra que as pessoas podem evoluir, podem sim. É mudar, tipo, no começo ele fazia bullying, né, com o Eric. Ele fazia bullying com o Eric e, tipo, ele implicava muito, era aquele filhinho de diretor, sabe, que não liga pra nada. Só que, tipo, vai mostrando que ele sofria muito com a ausência do pai, tipo, ele não, na família não tinha carinho, então ele não sabia demonstrar os sentimentos. E no final da segunda temporada, é muito legal. Eu não posso dar muito spoiler porque é muito legal. Uma coisa também muito legal é a mãe de Austin. Além de ela ser uma mãe solteira, né? Ela é uma musa dos conselhos. Difícil mesmo não guardar algum ensinamento que ela dá ao filho, aos pacientes e aos alunos da escola. Mas além dela, como terapeuta sexual, presenciamos conversas entre amigos, familiares e professores. E serve de lição para nós, dá a entender a sororidade feminina até captar o que fala, o que sente e o melhor de tudo que foi guardado lá dentro, até você assistir. Clara, desenvolve um pouquinho mais esse tema da sororidade. Oi? Desenvolve um pouquinho mais esse tema da sororidade feminina. Foi dito aí, né? Sim. É muito legal nessa série porque, tipo, normalmente tem sempre aquela disputa, né, entre as meninas. Normalmente a causa é o menino. Mas nessa série as meninas se unem. Tem uma cena muito legal que. Eu sou um pouco ruim com nomes, então não vou saber o nome do personagem agora. Mas assim, ela estava no ônibus e ela foi assediada. Só que ela não sabia que ela estava sendo assediada. E quando ela foi para a escola, ela contou para a Maeve e a Maeve incentivou ela a ir na delegacia. E era o aniversário da Maeve. Ela deixou de comer o bolo que ela tinha preparado para ir com ela lá. Ou seja, tipo, ajuda. As meninas se unem e não ficam com aquelas briguinhas, sabe? Eu quero falar sobre outra coisa também. Calma, não. Que é justamente essa parte da a união feminina, né? A segunda temporada é um presente principalmente para as mulheres. A trama desenha o relacionamento de Maeve com a mãe, desenvolve a amizade feminina sem competição entre ela, ama as outras colegas da escola, aborda dramas sexuais comuns entre jovens, mulheres e por aí vai. A mensagem que fica é da união feminina em prol dos direitos das próprias mulheres. Aquela velha coisa de se uma sobe, todas sobem juntas. Não é sobre competir, comparar ou se diminuir. E é uma das mensagens que eu achei mais interessante isso da União Feminina. Agora eu vou falar sobre a estética. Eu botei algumas fotos que eu peguei. Eu não sei assim, exatamente se é sobre. Que isso tá certo, mas eu achei bem anos 80, uma coisa assim, bem vintage. Eu achei muito legal também as cores. O Eric, esse na terceira foto, que ele tá com roupa bem colorida, que tá com uma
jaqueta roxa e a camisa colorida. Eu amo o estilo dele porque ele sempre, em todos os lugares que ele tá com roupa colorida. É o jeito que ele gosta de se vestir. Já o Otis é uma coisa mais... Como posso dizer? Mais simples, sabe? Uma coisa bem... Acho antigo o estilo. Lembra o meu avô. Então eu posso dizer que é uma coisa assim mais antiga. E a Laís é perfeita, né? Esse jeito dela... O jeito que ela se veste, o jeito que ela se posiciona. É, o cabelo dela, essa coisa rosa, eu acho que, tipo, mostra como a personalidade dela é forte, mas ao mesmo tempo ela é uma pessoa sensível. E assim, eu amo esses três. Deixa eu te perguntar uma coisa, Clara. Quando você olha esses personagens que aparecem, você consegue fazer a projeção, né, da identificação entre os alunos da escola, pessoal da idade de vocês e aquilo que está no seriado? Quais são as diferenças, quais são as semelhanças? Como é que você poderia avaliar isso? Bom, é bem diversificado, né? Os personagens. Tem aquele grupinho, né, das meninas populares, tipo, salto, aquela roupa mais patricinha, sabe? Tem também. Tem aquelas pessoas que são mais largadas. Tipo, quando você vê, dá pra perceber mais ou menos o... personagem. Eu não... Consegue fazer o espelhamento, né, entre o que acontece na escola e o que acontece no seriado? Você consegue ver algumas semelhanças? Sim. Consegue ver que a série é tipo um produto da realidade em que a gente se encontra? Aí eu gostaria que você falasse sobre isso. Tipo, primeiro que hoje em dia... Falar sobre sexualidade é um tabu para algumas pessoas, né? Tem muita gente que tem vergonha ou não se sente confortável justamente pelas pessoas meio que isolarem, né? Esses conhecimentos e o assédio, principalmente ônibus. Acho que muitas meninas já no ônibus tem aqueles caras que passam se esfregando. Uma coisa que não é legal, né? Porque tem gente que respeita. Mas também tem aqueles que fazem questão. Então, eu acho que reflete muito. A masturbação também. A masturbação masculina, ela é mais... Eu não acho tanto um tabu, mas eu acho que a masturbação feminina é, sim, ainda um tabu muito grande na nossa sociedade. Virgindade também é um assunto que a gente nunca... Algumas pessoas podem ter essa intimidade com a família de falar, mas muitas pessoas não têm porque têm medo. As famílias se fecham muito a isso. Então, eu acho que essa série, ela é perfeita para os adolescentes. Não só para os adolescentes, para outras pessoas também, mas eu acho que seria ideal, necessário, muita gente assistir, porque essa série é perfeita. E vai vir a terceira temporada. Aí você avalia a estética, avalia os consumidores, né? Fala que são consumidores de todas as idades. Ah, sim, os consumidores. Eu botei que são todas as idades. Mas, assim, o seu público, na maioria, são os adolescentes. Eu acho que os adultos não se interessam muito por esse tipo de conteúdo. Mas eu acho que, sim, todas as idades tinham que ter. Acho que para os adultos acima, é menor a quantidade de consumidores. Mas, ainda assim, tem gente que assiste essa série. Agora tem que... Pronto, essa foi a última parte, não foi, Clara? Essa foi o último slide. Certo. O seu slide, ele está bem simples, mas ele é importante por quê? Porque ele tem frases curtas, o sistema de tópicos está bem organizado, né? E aí, eu gosto dessa maneira como você organiza. Você, tipo assim, consegue economizar elementos, mas consegue passar informação muito, muito legal, entende? E a tua fala é muito bem-vinda, porque ela agrega valor à apresentação. Então, é em cima da sua fala que... Eu estava com medo de botar muita informação. Eu não queria deixar uma coisa muito cansativa, sabe? Mas, ao mesmo tempo, eu queria deixar uma coisa mais interativa, uma coisa mais interessante. Que as pessoas, ao ver a minha apresentação, buscassem realmente assistir a série, porque eu acho que algumas pessoas da nossa sala já assistiu, mas é muito legal essa série, sério. Vale muito a pena. Eu terminei um dia. Para você deixar a sua fala mais interativa, no caso, por exemplo, agora, né, nesse ponto específico, você pode lançar perguntas para o público,
Aí o público responde você, e aí você retroage, né? E nesse diálogo a gente vai construindo a fala, né? Que é uma maneira também de você interagir sem necessariamente, por exemplo, colocar vídeo, né? Colocar alguma coisa externa à sua participação. Mas você também pode fazer o procedimento contrário, né? Tipo, interagir através das mídias que estão colocadas dentro da própria apresentação. Vai depender da sua estratégia. Ah, você fala muito bem, né? E aí o que é interessante é que a partir da sua fala, você fala de um tema, né, que é importantíssimo, já vai lançando perguntas e esperando também a reação das pessoas em cima das questões que você lança. Essa é uma opção, né, metodológica para o apresentador multimídia. A sua opção metodológica foi uma exposição clássica, né? Mas só que economizando informações direitinho. E aí, você gostaria de fazer um comentário em cima do que a gente conversou? Eu acho assim, que eu acho que deveria existir, tipo, criarem mais séries como essa, não só abordando esse tipo de assunto de sexualidade, mas outros assuntos tabus também, porque eu acho que se a gente quebrasse esses tabus, a gente teria um desenvolvimento maior, tanto em questão social quanto pessoal também. Tem muitos adolescentes que às vezes, por exemplo, perder a virgindade. Às vezes a pessoa não sabe como vai ser, tem medo e não pode pegar informação porque as pessoas não gostam de falar. Por exemplo, aconteceu comigo, assim, quando morava com a minha mãe, eu perguntava à minha mãe sobre esses negócios, né, de quando eu fosse perder e tudo, e a minha mãe nunca gostava, cortava o assunto. E eu acho que não só minha mãe, como outras também, tem esse negócio. E a série é muito legal, porque eu tirei muitas dúvidas minhas. Então, assim, é perfeita, gente. Perfeita mesmo. Clara, aproveitando a ocasião, aí você estava falando de sexualidade, né? Como é que a gente poderia, por exemplo, no, na nossa profissão, como profissionais de multimídia, trazer esses temas para vender um produto ou serviço? Proteção. Eu acho que a gente podia trazer uma coisa mais a isso, né? Anticoncepcionais no total, pílulas, camisinhas, tanto camisinhas femininas também. Eu nunca ouvi muito, assim, masculina a gente ouve falar muito, mas feminina eu acho ainda difícil, até de encontrar. Quando a gente vai numa farmácia, por exemplo, a gente encontra muito camisinha masculina, mas a feminina é difícil. Então eu acho que falar sobre E proteção. alguma marca famosa que você poderia associar ao tema da série? Você, por exemplo, poderia utilizar o personagem da série como um tipo de figura de autoridade para que aquele produto fosse vendido? Tem alguma coisa que te vem na cabeça quando a gente fala disso? Olha, assim, em relação a personagem, até tem, porque assim, quando eu assisto uma série, normalmente eu não acompanho os autores assim, na vida real, sabe? Eu gosto. Pra mim, a Maeve, eu conheço ela como a Maeve, a personagem, não como a atriz que ela é. Então, assim, uma das personagens que eu gosto é justamente a Maeve, porque ela é feminista e ela tem todo aquele poder. E o jeito que ela se posiciona, como ela lida com as coisas, assim, eu acho incrível, eu me inspiro nela. Muito legal, muito legal. Clara, considerações finais sobre o seu trabalho, sobre a apresentação. Foi, olha, viu? É muito produtivo, né? As coisas vão se desenvolvendo naturalmente, você nem percebeu, né? Muito tranquilo. Porque eu fiquei ansiosa aqui, mas tá bom. Aí, considerações finais, Clara, assim, para o fechamento da sua apresentação. Falar o quê? As considerações finais, as conclusões que você extrai, né, como é que você criou sua apresentação, se você gostaria que os colegas tirassem dúvidas com você, enfim. Uma mensagem também de afeto, né, dizendo que as pessoas não têm medo da sua sexualidade, enfim. Assim, quem quiser tirar alguma dúvida, chama no meu WhatsApp, que eu vou responder, resposta relacionada à série, claro.
relação à série, eu acho que inspira muito, assim, né, na vida. E tem muitas pessoas que têm medo de. Às vezes descobre a sexualidade, uma orientação sexual, mas tem medo de se assumir para a sociedade, né? Porque ainda tem muito preconceito. E a minha mensagem é: seja quem você é, acho que. E você, que é hétero. A mensagem que eu tenho é que a gente tem que respeitar. A gente tem que respeitar e a gente tem que ter empatia pelo próximo, porque antes da orientação sexual dele, ele é um ser humano. E todo ser humano merece respeito e empatia. Então. É, perfeito. Muito obrigado, Clara, pela apresentação. É, você fez um produto, de uma série, uma maneira de criar um impacto social, né? Você devolve alguma coisa para a sociedade a partir dessa informação que você tá compartilhando com os colegas. Gostei demais da sua abordagem. Gente, aí nós temos também outros trabalhos aqui bem interessantes. Quem gostaria de apresentar agora? Ah, a Graça está falando aqui, a Clara falou muito bem. Nick, aí no caso você pode abrir o microfone. A Adélia está presente? Está não, né? Eu adoraria ver também a apresentação da Adélia. Tá, eu vou abrir aqui o trabalho do Nicolas, tá certo? Alguns alunos estão saindo, eu ainda não fiz a chamada, viu, gente? Então. Fiquem atentos aí, inclusive aquelas observações que o professor fez. O Nicolas, gente, fez um trabalho belíssimo, eu vou compartilhar agora, tá? Vamos lá, Nick. Foi no Prezi, e ele compartilhou o link para mim, comigo, né? É um orgulho ver essa apresentação do Nicolas, né? Ciência todo dia. Vamos lá, Nick. Nick, aí aqui está a sua apresentação. Você pode abrir o microfone. O tema da sua apresentação é ciência, né? Ativar o microfone? Está tentando ativar? Tá. Ciência todo dia. Muito legal. Muito importante essa abordagem em torno da ciência, né? Nós vivemos tempos muito difíceis, muito obscuros. É sempre importante lembrar de que a ciência é uma forma de conhecimento necessária para que a gente possa se entender melhor, né? Sem cair em fanatismo, sem cair em obscurantismo. Alô? Olá, Niki. Muito Oi. obrigado por estar presente. Niki, você gostaria de mostrar sua imagem? Vamos lá, Nick, vamos lá. A gente confia na sua segurança, né? A gente confia na sua capacidade. Valeu, Espera, Nick. mas a gente tem que ajeitar. Só um segundo. Tá bom. Que alegria, alegria. Muito obrigado pela tua atenção. Se você não conseguir inverter o celular, pode deixar em pé também, tá certo? Tá. Olá, Tá aí? Nick. Tá sim, tá perfeito aqui. É, eu vou começar a falar meu texto, ok? Ok. Tá, eu vou falar sobre ciência todo dia. É um canal no YouTube. Ele fala sobre ciência. Eu vou começar aqui meu texto. Universo, algo inimaginavelmente grande em que estamos inseridos. É, só um segundo. Em que estamos inseridos. O berço de todas as coisas que conhecemos e podemos interpretar. O berço de todas as nossas relações. Todas as incríveis histórias e trágicas da humanidade. Não sei se temos um propósito. Mas de uma coisa eu tenho certeza. Nossa curiosidade, ela foi a única responsável por estarmos aqui. Permitiu conhecer mais e mais de onde pertencemos. Não importa sua religião. É indiscutível o quão vasto e lindo é o nosso universo. Cada mistério nele, cada dúvida que temos, acende a busca por uma resposta. E parar para pensar que na sua frente, em suas mãos, está a evolução humana. O conhecimento que alcançamos através de anos, de vidas, está em sua mão agora, permitindo que você me escute nesse exato momento. Pode passar para o próximo slide.
Eu fiz o slide mais como algo não principal. Eu não trato muito bem tudo. Só algo demonstrativo. Então, sem dúvida, ainda não sabemos muito. Mas o conhecimento que conquistamos tem que ser compartilhado com todos. E para que todos consigam, ele está aqui. O canal sobre ciências, com mais de 1 milhão e 900 mil inscritos. Tem o propósito de dar o conhecimento de tudo que está ao seu redor. Todas as lógicas por trás de cada clique no seu celular. E também entender coisas bem maior que você. Ah, e a curiosidade... Não, pera. Ah, e cuidado, uma crise está com certeza. É difícil não percebermos toda a evolução humana. Tudo que conhecemos está ao nosso redor. Nos fizeram estar aqui hoje. Sem dúvida, muitas armas... Não, foi mal, desculpa, eu tô nervoso. Sem dúvida, a maior arma da humanidade é sua curiosidade. Dizia Einstein, o importante não é parar de questionar. A curiosidade tem sua própria razão para existir. Pode passar para o próximo slide. Hoje, o canal Ciência Todo Dia tem o propósito de disseminar informação sobre física. Ele ensina tudo. Desde paradoxos, ele explica paradoxos e como a matéria se comporta no universo, que explicando com a metodologia comunicativa de todos os canais é a melhor. Te envolve nessa lógica através de ilustrações e uma imagem simples, e a linguagem é quase autoexplicativa. Atende todas as suas expectativas. E claro, sem dúvida, vai fazer você tirar 10 de ciência. Envolvendo ciência e ética. Ele também aborda toda a ética por trás de cada paradoxo. E eu torno os vídeos dele muito interessante. Ele aborda cada ponto, desde filosófico quanto lógico e racional da ciência. Ele está aí compartilhando informação gratuita por mais de 7 anos. Hoje ele inspira e intriga com uma qualidade insana. Com todos os seus esforços, hoje ele tem um seu reconhecimento tão merecido. Ele com certeza agradece a curiosidade de todos vocês, a curiosidade do nosso futuro. Passei o slide aqui, Nick, aí você pode fazer também, pode dar continuidade ao material que está disponibilizado. Você fala muito bem, eu gosto do tom da sua voz, bem, bem legal, viu? Pode continuar, eu estou te ouvindo, estou prestando atenção em tudo que você está falando. O seu trabalho não acaba só no YouTube, ele expande para outros universos. Por exemplo, ele fundou um programa, o Synapse Quiz, onde ele reúne um grupo de pessoas leigas, e faz perguntas para juntar a informação, compartilhamento de informação com comédia, através da participação dessas outras pessoas, que torna o programa muito envolvente, você com certeza vai aprender porque fixa na sua mente aquele momento engraçado. Ele também expandiu para o universo do podcast, se você quiser, você está fazendo alguma coisa muito ocupada, você ainda tem um podcast para ouvir, e a maneira dele falar, você nunca vai ficar confuso, ele explica totalmente de uma forma belíssima. Ele está há mais de 7 anos e é isso, ele tem um trabalho excelente. Eu daria uma chance se fosse vocês. É algo incrível. Bacana, Nick. Pedro Ios, né? É assim que fala? Pedro Loss. Certo. Muito bom. A dica do Nick aqui é interessantíssimo para estudo, né, inclusive. Aí, Nick, finaliza o seu slide aqui, né? E aí, como é que você está se sentindo? Nervoso. Nervoso? É estranho, né? É uma experiência esquisita, mas com o desenvolvimento da fala, você vai se acostumando, nem sente, cara. E aí, eu adorei o ângulo que você escolheu, gostei do tom da sua voz, não precisa se sentir inseguro, tá? E aí, o que eu gostaria, Nick? Você fez as considerações finais em cima do seu trabalho, porque eu gostei muito foi que você pegou o Prezi, né, e montou a apresentação no próprio Prezi, né, que foi uma dica que o professor tinha dado. Eu fiquei muito feliz, ficou bem feito, né. Fala um pouquinho de como é que você construiu o seu material e outras considerações que você acha interessante. Então, como eu tinha mandado, o meu PC tinha parado de funcionar. Nisso eu tentei fazer pelo site e não consegui. Quando eu liguei o PC de novo, consegui ligar ele, o arquivo não estava mais lá, então eu tive que fazer tudo de novo. E eu achei o Prezi realmente uma ferramenta muito interessante. Eu só não gostei porque ele tem que pagar para poder baixar o arquivo. Uhum. Tem que deixar online, né, o link. Sim. Tem algumas limitações. Infelizmente, esse é o limite, né? Agora é interessante a interatividade. Pode continuar. Ah, sim.
Nick, aí o que eu achei interessante é que da sua apresentação é que você se preocupou em colocar a câmera do celular num ângulo muito, muito legal, gostei bastante, né? De lado, né? De perfil, né? Lateral. E eu gosto muito do tom da sua fala. O Marcos comentou aqui, né, que você respirar um pouco mais, mas eu gostei bastante da sua maneira de falar, né? É só manter a calma, ficar tranquilo, respirar, estamos entre amigos. A gente está fazendo um teste aqui, né? E eu gostaria que você compartilhasse mais dos seus conhecimentos conosco, porque você é um garoto muito, muito inteligente. Viu? Obrigado. Um grande abraço para você. Certo. Eu fiquei ensaiando aqui e eu pensei num ritmo mais lento e mais legal, só que eu fiquei nervoso demais. Não, ficou muito bom. Não se bote para baixo, não. Você é muito inteligente, muito, muito capaz. Deu para perceber pelo que você apresentou, viu? Vamos Tá. seguindo em frente. Então, vamos lá, gente. Nós temos aqui a Tiffany, o trabalho da Tiffany, da Vitória Nogueira, Vitória Régia, do Ian, da Rebeca, né? Da Maria Eduarda da Silva, João Vitor, da Jennifer, do Gustavo. Guga, vamos nessa? Você está por aí? Gustavo? Vamos lá? Vamos lá. Eu gostei muito, achei muito bem feita essa apresentação que o Guga fez. Vamos aqui. Mandou pelo Google Apresentações. Vamos aqui, vou abrir. Você mandou em PowerPoint, não foi? Espera aí, só um minuto. Vou compartilhar a tela aqui, tá, Google? Pode abrir o microfone, ligar a câmera, fica à vontade. Bom dia, Gustavo. Bom dia, Gustavo. Prazer em tê-lo aqui conosco. Antes de começar, eu gostaria de dar um adendo, que é, o celular tá com certos problemas e, bem, ele pode simplesmente morrer durante a apresentação. Eu não posso controlar isso. Às vezes ele só desliga e, não tem muito o que fazer. Então, se eu só assumir, eu só sabe o que aconteceu, se minha câmera só fechar e algo do tipo. Tá Mas bom? tudo bem, obrigado pelas considerações, Gustavo. Obrigado pelo seu esforço também. Você está aí? A sua imagem está à disposição? Tá. Mas Eu vou tentar ligar aqui pela. Inclusive, eu estou também na aula do computador, tem outro Gustavo. E eu vou ligar a câmera, tá bom? show. Eu não sei como é que vai ficar a qualidade, então se eu dar um feedback aí, vocês falam como é que tá a câmera. Tranquilo, tranquilo. Ah, pera, a câmera tá bloqueada. Pronto. Eu tenho que atualizar a página. Tá pegando? Tem dois Gustavos ligados aqui, nenhum, aí eu não consigo ver a tua imagem nenhuma das duas contas. Não pegou a câmera. Fazer o quê? Eu vou ser sua voz mesmo. Ok, fica à vontade. O meu trabalho, eu vim apresentar meu trabalho com uma proposta bem diferente, eu sei. Vou falar sobre uma banda, sobre as músicas de uma certa banda. E não de, tipo, uma série, ou um filme, ou livro. Porque realmente eu não tinha nenhum livro ou série que eu queria falar, ou que já não tivesse sido pego. Tipo, eu podia falar sobre Star Wars, só que o Gabriel já tinha feito um trabalho sobre, então eu tive que pensar em algo. Não é como se eu gostasse de tanta coisa. Então eu pensei, eu tive a ideia de falar sobre uma banda que eu amo muito, muito mesmo, de verdade. Uma banda japonesa de rock. E é isso. Essa é a minha apresentação. Eu espero que gostem. Pode passar para o próximo slide. Prontinho. Esse trabalho é basicamente. Esse primeiro slide é basicamente só a introdução. É só eu falando sobre o que eu vim falar. E talvez, né, caso eu consiga convencer algum de vocês, vocês
possam escutar uma música ou outra e ver se gostam. É, a banda não é exatamente famosa. É, não é tipo, uou, bilhões de visualizações. Ou tem uma, tipo, ela tem uma fama considerável no Japão. E tem e uma das músicas, duas das músicas, na verdade, chegaram a ficar famosas no TikTok, sim. E acabaram tendo muitas visualizações no YouTube. E tipo, 80 milhões, 120 milhões numa música. É, mas isso não foi o caso, né? Eu quero falar mais sobre a música e sobre a banda. Então, próximo slide. Isso aqui é as origens da banda. O slide fala sobre as origens da banda. E, bem, pra ter um pouco de contexto, né, sobre a banda. A banda foi iniciada em 2017, quando um escritor de músicas, que ele produzia músicas antes disso, e ele postava elas no site japonês de streaming, de postar vídeo. Bem parecido com o YouTube, é o Nico Nico, só que é japonês. Ninguém não usa, não tem aqui no Ocidente, é descontinuado. Já teve, mas foi descontinuado. E ele postava lá as músicas dele. Mas ele queria, ao invés de usar um software para cantar as músicas dele, usar Vocaloid, que é basicamente inteligência artificial cantando música, ele queria que as músicas dele tivessem mais vida, para assim dizer, tivesse um tom mais real. Por causa que elas tratavam sobre assuntos muito que pegam muito da nossa vida. Desculpa pelo barulho. Assuntos que pegam muito sobre a nossa vida, que falam muito sobre a nossa vida. Então ele queria algo que desse realmente mais vida. Então, em 2017, ele se encontrou com a vocalista, Suiz, e eles conversaram e eles decidiram formar a banda, porque ele gostou muito da voz dela. E em 2017 a banda foi formada, eles postaram as primeiras músicas e tal. E é isso. Essa é a origem da banda, basicamente. Okay. Isso aqui é um negócio que eu decidi colocar no slide e apresentar sobre, porque eu achei que fosse muito interessante para a nossa disciplina de multimídia, que é a logo da banda. A logo da banda. Ela são duas luas, se você perceber, são duas luas se encostando, viradas uma para a outra. E no meio, essa parte preta, são ponteiros. E isso é por causa que o nome da banda, que está escrito embaixo, em japonês, se chama Yorushi, né? E vem de uma letra das músicas dele, e significa apenas a noite. E na letra total é: eu apenas consigo dormir de noite. Então, se você reparar, o ponteiro está apontando para 6 horas da noite, porque é geralmente o horário quando a noite começa. Precisamente, Suela. Então, tipo, é duas luas representando a noite e... Perdão pelo barulho de novo. E tá apontando a noite, porque é quando o horário começa, porque é apenas a noite. E eu achei isso um detalhe muito bacana, sabe? Relacionar elementos e criar uma logo tem tudo a ver com a disciplina de multimídia. Então, eu quis mencionar. Ok, belíssimo. Próximo slide. Pois é, aqui fala mais sobre como o Nabuna, o escritor, ele queria, né, criar músicas que tocassem vários aspectos e falasse sobre várias coisas da vida, que realmente tocassem as pessoas. Então, ele queria também que as músicas tivessem uma história, porque todos nós temos as nossas histórias na nossa vida, sabe? Então, ao invés de ser só mais, tipo, tema solto numa música, as músicas acabavam... Ele decidiu que as músicas fossem ter uma narrativa, que você podia conectar as músicas, tipo, pegar, sei lá, a música desse álbum que saiu em 2018, conectar com outra música que saiu do álbum de 2019, você acaba vendo que essas duas músicas têm uma relação, que tipo, a história se conecta. E é um negócio muito divertido de fazer. É um negócio que você escuta as músicas, aí você pensa numa letra que se conecta com a outra, ou tal personagem de outra música. E, tipo, é um negócio que o próprio Nabuna deixou solto. Ele queria que as pessoas conectassem as músicas.
por conta própria. Ele não deixa especificada a ordem das músicas, ele não deixa esclarecido. Ele quer algo que você preenche, ele quer que você escute as músicas e crie a ordem por conta própria. E eu acho isso um negócio muito legal. Sensacional. Existem desde. Ah, pode falar. Não, pessoal, dizendo que é maravilhoso, né? Essa coisa do público construir com o compositor, com a pessoa que faz a música também, né? A própria música, isso é muito legal, essa complementação, as associações que as pessoas fazem à medida que elas vão se relacionando com o que vão escutando, né? Muito legal, pode continuar, por favor. E desde as primeiras músicas, desde os primeiros Standard Plays, que é basicamente mini álbum, né? Só para esclarecer o que é a sigla EP significa, é a expressão usada em música para um mini álbum, basicamente. É maior do que um single, só que menor que um álbum completo. Então, já existia conexão desde os primeiros, mas eu quero dar destaque a mais a dois álbuns. Que é That's Why I Gave Up on Music, que é o porquê eu desisti da música, e Elma, que é o nome de uma personagem. Que eles dois são bem conectados, são totalmente conectados, então eu queria falar sobre esses dois. Próximo slide. Consegue escutar a musiquinha? Hã? Pode continuar, por favor. Enfim. Aqui é sobre a narrativa. Esse slide é só falando sobre a narrativa, falando sobre a premissa, no geral. E construir esse texto explicando sobre a narrativa é um negócio que eu queria falar, que eu peguei elementos de várias músicas. Por exemplo, eu falo no começo desse texto que os dois acabam se encontrando num café. Mas essa informação a gente só vai descobrir na primeira música. Do álbum da Elma. Tipo, durante o negócio inteiro, a gente não. Durante, tipo, o primeiro álbum, o That's Why I Gave Up on Music, a gente não faz a menor ideia. Do porquê. Assim, como é que eles se conheceram. E a gente só vai descobrindo no começo do álbum. E eu acho isso um ponto muito interessante. Aí eu coloquei várias coisas, escrevi várias coisas. Pegando elementos de várias músicas, por exemplo, a parte da história trágica. Porque se vocês pegar uma música avulsa, você pode pensar que é uma história que tem um final feliz. Mas se vocês for conectar as músicas, você sabe que não acaba de um jeito feliz. Muito pelo contrário. Então, os dois álbuns têm dois temas, assim, focados no geral. Que o primeiro álbum aborda mais sobre as questões que nós jovens adultos, essas coisas. A gente enfrenta quando a gente cresce. Tipo, as dificuldades de se tornar um adulto, as dificuldades que a gente tem em saber o que é que a gente vai ser quando crescer, o que é que a gente vai fazer, tipo, por quê? Qual é o meu propósito? Tipo, eu tenho realmente que ter um emprego? Por que é que eu não posso só observar as coisas? Por que eu não posso só deitar e relaxar? Por que que eu tenho que me esforçar tanto? Por que que viver é tão cansativo? Tipo, todas as questões, enquanto o outro álbum aborda mais sobre lidar com perda, a perda de alguém querido, a perda de alguém que você ama realmente, sabe? A pessoa que era o seu mundo, você perder essa pessoa e a dificuldade que você tem para seguir em frente. Então eu acho que são dois temas que pode, tipo, mesmo que um tema não vibre muito com você, o outro tema pode acabar pegando muito com você. Então eu acho isso um detalhe bem legal. Isso aqui é o que eu acabei de falar, que é a primeira parte é falando sobre o álbum da Elma, falando os assuntos que você pode ver, você pode esperar escutar nesse álbum, e o que você pode ver no segundo, no primeiro álbum, que é o That's Why I Gave Up on Music, e é isso, você pode acabar se relacionando. E aqui, esse slide é mais dedicado a alguns exemplos das conexões. Eu vou só ler do slide mesmo, que é, na música Deep Indigo, o Amy, ele deixa uma letra dentro de uma caixa, a letra de uma música dentro de uma caixa. A gente não sabe que música é essa no momento. E no álbum da Elma, na última música do álbum da Elma, chamada Nautilus, a gente descobre que a letra da música que ele tinha deixado na caixa lá era tipo a letra de Nautilus. Tipo, era a mesma música que ele estava escrevendo em outra música. Aí, tipo,
ela, a Elmo termina essa música. É por isso que tá no álbum da Elmo, mesmo a música sendo do Amy. Porque quem terminou a música foi a Elmo, mesmo o Amy tendo começado a escrever. E eu acho esse detalhe muito interessante, porque todas as músicas são cantadas por uma cantora feminina, né? Por uma voz feminina, pela Suiz. E isso se relaciona com o fato de que quem canta as músicas, todas as músicas, mesmo as músicas que foram compostas pelo Amy, são as músicas, quem canta as músicas é a Elma. Porque ela que cantou todas as músicas. Ela que fez as músicas do Amy serem reconhecidas, mesmo após a morte dele. Que, sim, spoiler, ele morre. Enfim. Isso daqui, esse slide é dedicado que é a alma das músicas. É tipo... Ok, eu falei sobre a história, falei sobre como as músicas se conectam. Mas você não precisa disso pra apreciar as músicas. Você não precisa. Você pode simplesmente escutar, sei lá... Hole in the Heart e relacionar sobre a perda que... Tipo, o buraco que você sente no seu coração por causa da perda de um familiar. Ou você pode escutar That's Why I Gave Up on Music. Que é, não o álbum, a música. Tem a música e tem o álbum, é o mesmo nome. Mas você escuta a música e você, talvez como um artista, como alguém que toca música, alguém que toca algum instrumento, você acaba se relacionando e acaba pensando nisso. E você realmente vê que existe alguém nesse mundo, alguém que compôs uma música falando exatamente o que você sente, falando exatamente sobre a dor que você sente no seu coração. Uma dor que você não consegue explicar pra ninguém. Uma dor que tá na sua cabeça, tá na sua alma, mas você deixa preso. Mas graças a essa música você consegue soltar, você consegue sentir a sua dor. E eu acho isso um negócio muito bom. Eu acho que é algo que realmente alivia a alma. Tipo, você chora. Tá, você pode acabar chorando, mas você acaba se sentindo aliviado. Então, a música tem um efeito de cura muito interessante, né? Dependendo do tipo de música que a gente escuta, a nossa alma também representa um estado de espírito diferente. Eu acho que você captou um pouco essa ideia, né? Quando você fala desse tipo de banda, né? Desse tipo de música. Aí, deixa eu te perguntar uma coisa. Considerações finais sobre o seu trabalho, Guga. Você fala muito bem, é muito inteligente, conhece em detalhes, profundidade, muitas coisas, né? Então, vamos aqui para as suas conclusões finais. Minhas conclusões finais é mais que... Você pode escutar Yoroshika por vários motivos. Sei lá, dá uma escutada só por vários motivos. Você pode escutar por causa da história que você tem. Você pode escutar por causa que algum assunto de alguma música se relaciona com o problema que você tem. Ou você pode escutar simplesmente porque é um rock. É rock. As músicas, a grande maioria, é rock. Você pode simplesmente gostar. É um rock muito maneiro. Tipo, a melodia das músicas em si é muito boa. Então, você não precisa nem entender, você pode nem colocar as legendas ou algo do tipo, você pode só escutar tudo em japonês sem entender nada. Você vai escutar porque é uma melodia legal, então, no geral. Você não precisa... Então, eu acho que é um negócio que acaba deixando muito acessível para várias pessoas, para qualquer tipo de pessoa, que tanto as músicas podem se relacionar com você, pode ser por causa da história, por causa dos sentimentos que a música convém, tanto pelo simplesmente a música ser uma música legal de escutar. Então, eu recomendo vocês escutarem, tipo, darem uma ouvida pelo menos uma música. Tem várias músicas para vocês escutarem no canal. Eles têm um canal do YouTube oficial, talvez a Yoroshi, que você deve encontrar. E você escuta o que você quiser, vê uma que pode acabar colando com você. Eu sou muito grato por ter conhecido essa banda. Me ajudou por uns tempos bem difíceis. E talvez, se não fosse por essa banda, provavelmente eu não estaria aqui apresentando esse trabalho, sendo bem sincero. Então, obrigado por terem escutado minha apresentação. Guga, muito obrigado pela sua exposição. Você domina perfeitamente o tema. Em cima desse teu domínio, dessa tua maturidade em torno da cultura japonesa, voltada especificamente para o rock japonês, né, para outros detalhes, como é que você poderia transformar isso numa oportunidade de mercado em Fortaleza, por exemplo, no Brasil? O que você acha que a gente poderia usar como uma ponte para poder gerar venda de algum produto? Eu agradeço a sua consideração. Eu acho que
tentar apresentar para as pessoas de Fortaleza. Fortaleza deve ter, tem seu, uma boa quantia de pessoas que devem se interessar na cultura japonesa. Mas eu acho que realmente o jeito que você pode usar isso para vender no mercado aqui em Fortaleza, algo do tipo, é, sei lá, talvez cover das músicas em português, alguém tentar fazer um cover. No caso, cover, eu acho que todo mundo sabe, né? Cover é quando você canta a música, só que você cantando. É a mesma música, você pega a música e você canta a música. Você recanta a música. Aí, sei lá, alguém podia recantar a música, só que agora adaptando as letras para português. Por causa que eu acho que é um negócio que pode realmente transcender culturas. Eu acho que é algo que, dependendo da sua cultura, pode acabar tocando você. Então, às vezes pode ser um bloqueio de língua, sabe? Você pode não relacionar tanto com a música porque tá em japonês e você não quer ver as legendas. Então, talvez fosse legal alguém cantar essas músicas em português e tentar vender no mercado. E aí as pessoas definitivamente iriam se interessar, eu acho. Interessante. E junto com isso vem camisa, vem mudanças de padrão estético, né? Muita coisa diferente vai aparecendo, né? Hugo, muito obrigado pela apresentação. Eu vou aqui colocar para os nossos colegas a apresentação do Ian. Tá? Beleza. Muito obrigado. Oi. Olá, Ian. Já está preparado? Tudo bem? Tua câmera está ligada? Espera. Alegria tê-lo presente aqui. Alegria ouvi-lo. Você é uma pessoa muito legal, gente boa demais. Arrasa muito. Está me vendo? Tô te vendo, a tua imagem tá deitada. Eu não sei por que não inverte, sabe? Se fosse em outro processo de captura, né? Opa! Não, eu tô dizendo. Agora tá bem melhor, assim. Eu tô dizendo que se o algoritmo interpretasse direitinho, assim que tu fizesse esse movimento do celular, ia ter também a variação da posição da câmera. Aí, na gente, né? Na transmissão via Meet, mas eu acho que é uma limitação do Meet. Ian, muito obrigado pela sua presença. Eu vou compartilhar o seu trabalho. Eu vi que você fez alguns ajustes aqui, não foi? Ajuste? Você foi, fez alguns... Uhum. Quem fez o meu slide não foi bem eu, né? Então... Uhum. Mas é bom você tentar ver bom. Como é que você desenvolve direitinho posteriormente. Quando essa pandemia passar, eu prometo você dar toda a atenção necessária no laboratório. Né? Ian, por favor, explica pra gente o que é Grey's Anatomy. Grey's Anatomy é uma série médica que é da ABC. Bom, Grace é o nome da personagem principal que dá o nome à série, e Anatomy é anatomia em inglês. Bom, vamos lá. Grey's Anatomy é uma série americana que foi estreada no ano de 2005 e está no até hoje. Bom, eu assisto ela pela Netflix, mas ela passa na ABC, que é uma emissora lá dos Estados Unidos. Uhum. Passa para o próximo slide. Bom, a série quer passar... ela fala sobre a Meredith, que é a personagem principal que dá o nome à série, e ela é uma interna. Aí ela entrou no hospital Grace Mercy West, e a série passa no hospital, a série passa na cidade, meu Deus, Seattle. Bom, aí fala sobre ela tentar se relacionar com os colegas dela também, que são 5 internos junto com ela, que é Izzy, Alex, George, Cristina e a Mary, que é a principal. Aí vai passar sobre eles 5, a série... e o primeiro episódio foi no ar dia 27 de março de 2005.
como eu disse. A emissora é a ABC. E tem três spin-offs, né? Que é Estação 19, Private Practice e UB Team. Mas eu não assisti nenhum deles. Eu só assisti Grey's Anatomy mesmo. Eu queria assistir Private Practice porque tem uma personagem que eu gosto. E a criadora fez a série por causa que ela assistia muito séries médicas e conversava sobre sua irmã e ela teve a ideia de criar Grey's Anatomy. Que tá, e é um sucesso até hoje. É isso. Você fala muito bem, o Ian. É, você tem uma confiança muito grande. Isso aí é bacana. Eu gosto muito desse teu traço de exposição. O jeito como você fala faz com que o público fique atento ao que você está falando, né? Isso é mais importante do que o slide que está sendo acabado. Eu acho, assim, que a gente pode dar umas pinceladinhas no seu material para a gente melhorar. Agora, o que eu acho maravilhoso é que tudo aquilo que você entregou, tá, em termos de presença de palco, né, como a gente chama, é tipo assim, faz com que a gente tenha simpatia e carisma, né? Você tem muito carisma e a gente acaba se identificando com você, né? E eu estou muito feliz pela sua maneira de expressar suas ideias. Então, vamos aproveitar isso e vamos lançar as questões para os colegas, tá? E também eu vou pedir uma coisa para você refletir sobre a possibilidade da gente pegar um produto desse aqui e ver como é que a gente pode vender outro produto, um serviço. O que você acha que se encaixa com o seriado que poderia ser vendido aqui em Fortaleza? Acho que coisas médicas é a única coisa que vem na minha cabeça. Uhum. Mas tem algum tema específico que você acha interessante como oportunidade para venda? A gente poderia pensar nisso aí, né? Porque a série é o produto, né? Como a gente estava conversando. Agora, além da série, tem esse outro conjunto de possibilidades. Por exemplo, você pegar um personagem conhecido da série, botar como editar a imagem para que se venda algum produto, né? O que tu acha disso? Como é que tu poderia visualizar essa situação? Bom, não vem muito agora na minha cabeça, mas a personagem principal, acho que a Meredith, acho que colocaria muito bem em produtos assim, algumas coisas. Muito, muito legal, Ian. Você pode apresentar sim, João Vitor, tranquilo. O Gabriel pediu para apresentar também. Muito obrigado, Ian. Obrigado pela apresentação, obrigado pela sua Obrigado. fala. Obrigado vocês por me escutarem. Não, você é uma pessoa muito, muito gente fina. Eu consigo perceber pela sua fala que você tem muito carisma, os colegas também têm muito carinho por você, né? Quem gostaria? João Vitor ou Gabriel? Isso, dá para apresentar. Se a gente correr um pouquinho, dá para apresentar sim. Vamos lá. O Gabriel fez do Star Wars uma apresentação lindíssima. E aí, vamos lá. Só um minutinho, vamos lá. Pronto. Aqui está a apresentação do querido Gabriel. O João Vitor, creio que vai ficar para apresentar na aula que vem. Tá. Posso começar? Pode sim, Gabriel. Você ligou a câmera ou vai ficar só a sua voz? Pronto. Muito obrigado, querido. Iniciando, Star Wars é uma franquia desenvolvida por George Lucas. Seu primeiro filme foi em 1977, em 25 de maio. Se trata do filme Nova Esperança, que atualmente é o episódio 4, que conta a história de Luke e de seu trajeto. Pode passar o slide, por favor. Essa aqui é a introdução, como eu acabei de falar. Passe de novo, por favor. E vamos lá. Aqui é as influências do George Lucas.
teve muitas influências aqui. Não foi só a parte dele que surgiu. Teve influência de outras séries que não são totalmente parecidas, mas são... mas influenciam em algumas tramas. Tipo Flash Gordon, o Herói de Mil Faces, o Anel de Nibelungo, Star Trek, Jedi Geki, Herói Flying. Também foi inspirado pelo cineasta japonês Akira Kurosawa, que é considerado o favorito de George Lucas. Kurosawa é sensacional. Pode continuar. Foi um que mais influenciou na trama. Pode passar o slide, por favor. Chegando aqui nos filmes, aqui começa a trilogia clássica, que é a primeira parte. É a trilogia central, porque já teve respostas antes do que aconteceu antes, de trilogia clássica, foi o prequel e a sequel. Aqui ela conta a história de Luke, Han e Leia para lutar contra o Império Galáctico. Pode passar, por favor. Aqui é o trio clássico. Luke era um jovem fazendeiro que não era ciente sobre sua verdadeira origem, sobre de onde veio, e nem que tinha uma irmã, a Leia. Ele é treinado pelo Obi-Wan e se torna uma figura muito importante neste trama. Han Solo é um mercenário do espaço e piloto também. Piloto da Millennium Falcon, a nave mais rápida da galáxia, dita por ele mesmo. Leia é a irmã maior, a irmã de Luke, a irmã gêmea. Ela se uniu aos rebeldes e, em uma missão, ela foi pega por Darth Vader, que foi... Opa, deu uma travadinha na conexão do Gabriel. Pronto, deu certo. Pode continuar, por favor, Gabriel. Eu parei com a parte aí, porque aqui apresentou ainda. Você falou um pouquinho sobre o Darth Vader. E aí, então, travou. Já é outra parte. A trilogia prequel, ou prequela, como quiser chamar, ela começa na primeira parte, na Antiga República, 32 anos, mais ou menos, antes de Nova Esperança. Ela traz como protagonista principal Anakin. Um jovem que tinha sensibilidade à força, que inclusive foi muito importante no desenvolvimento da história, até mesmo na trilogia clássica. Pode passar, por favor. O trio prequel aqui junta Anakin, Obi-Wan e Padmé. Anakin, como dito antes, ele era um jovem sensível à força que tinha grandes habilidades em pilotagem e habilidoso na construção e reparação de droides, tal como um de seus droides feitos, C-3PO. Ele ganhou o apelido de Herói Sem Medo nas Guerras Clônicas e, depois que passou para o lado do Sith, foi chamado de Darth Vader. Obi-Wan, um humano, mestre Jedi que serviu a República Galáctica, foi mentor de Anakin e de seu filho Luke, treinando no caminho da força. A Padmé foi uma humana política, que se tornou uma figura importante, a voz, basicamente, nos anos finais da República. E teve um romance secreto com Anakin. Pode passar, por favor. Trio Sequel, ou Sequela. Essa trilogia aqui eu não sei muito, porque eu não assisti. Eu sei mais pelo fato que eu pesquisei. Mas ela se conta basicamente 30 anos, mais ou menos, depois do Retorno do Jedi. E traz a história de Rey, uma jovem sucateira, sensível à força, que estava à procura de um mestre Jedi para uma missão. Passe, por favor. Aqui temos o trio Sequel, que junta Rey, Finn e Paul Dameron. Rey, como dito antes, era uma humana sensível à força, nativa do planeta Jakku, que descobriu ser sensível à força durante
sua busca pelo lendário Mestre Jedi Luke Skywalker para dar fim à guerra. Finn, apelidado de Stormtrooper FN-2187, humano que também era sensível à força. Ele, depois de deixar a Primeira Ordem, ele se tornou... ganhou o apelido de Finn, do Paul Dameron. Antes disso, ele nunca teve um nome. Foi apenas de FN. Paul Dameron era um... Volte, por favor. Ainda não terminou. Falta só o último. É porque só precisa fazer uma síntese geral da série e ver como é que você pode fazer só para finalizar, né? E ver como é que a gente pode aproveitar isso para vender um produto multimídia. Certo, Gabriel? Ok. Tá. O Dameron era um comandante da Nova República e da Resistência. E tinha como fiel o companheiro o BB-8. Passe agora, por favor. Ok. Star Wars também tem as séries que são em live action ou animações. Animações, temos o exemplo de The Clone Wars. Foi muito bom. Ele conta a história de que aconteceu a partir do segundo episódio até o terceiro. Mandalorian é após o retorno do Jedi. Passa, por favor. Ok. Essa aqui é a minha parte favorita, basicamente. Porque envolve o universo expandido. E tem variadas coisas que explicam acontecimentos e ocasiões. Pode passar. E acabou. Gabriel, você fez uma síntese perfeita, fala divinamente bem. O que eu gostaria de perguntar como é que você vê o Star Wars como um caso de sucesso, uma franquia de sucesso, né, pelo mundo, né? Porque tem brinquedos que são vendidos, tem bonecos, tem pessoas que se vestem com a mesma... Né? Fala um pouco sobre isso. E aí... Acho que o seu sucesso se dá devido a que talvez o CGI da época não fosse tão bom, mas assim, era meio que uma novidade na época de lá. Ele foi ganhando destaque através do tempo, uma inovação, como disse o Marcos, pois não era comum em tal época ter um CGI bonito como aquele, na minha visão, claro. E eu acho que de ter muito sucesso foi graças a isso, que está sendo levado até hoje, atualmente, e também pela parte das vendas, os livros, basicamente, pois são caros, mas são muito bons. E eu recomendo os livros, pois, na minha visão, eles são um pouco melhor que o próprio filme, pois contam mais. Uhum. Tem muita cultura aprendida, muitos mitos, né? Muitas narrativas envolvidas pelo George Lucas, né? Muito legal, cara. Considerações finais, querido Gabriel. Muito obrigado pela sua participação. 100% pelo Canva. Porque eu tinha usado inicialmente o PowerPoint, só que eu não gostei tanto. Porque ele não me deu o aspecto que eu queria para o meu trabalho. Então, eu refiz ele completo pelo Canva, adicionando várias coisas. E eu acho que pelo Canva... Pelo menos pela parte do celular, é mais fácil pelo Canva. Eu creio que sim também. O PowerPoint é uma ferramenta muito bem adaptada para o computador, né? Agora, para o celular tem essas alternativas. Gabriel, muito obrigado pela apresentação. Obrigado. Vai ter aula da Vivi agora, a gente tem que encerrar, mas eu acho que deu tempo você passar a mensagem. Um grande abraço, gente. Vou lançar no YouTube aqui as nossas exposições de hoje. Um beijo grande.